Como dar mais volume, mais peso no seu contrabaixo passivo e também possibilidades de equalização, porque o baixo passivo ele só tem o volume do captador do braço, da ponte e acabou, ele não tem a possibilidade de equalização para você dar mais médio, agudo. Como fazer isso eu vou ensinar para vocês de uma forma que eu uso. Esse daqui é um contrabaixo passivo, não tem bateria nenhuma dentro dele, para ensaios, para estúdio, para gravação em casa, para treino, estudo, o que for. É um pedal muito útil. Por que ele é útil? Além de ele poder dar mais volume, né? Ele tem a opção de equalização e também de drive, dar um drive no seu contrabaixo, né? Então, ó, esse daqui é o som, vou desligar, sem o pedal. É se eu ligasse o baixo na placa. E ó que a placa tem um preamp. Agora eu vou ligar o pedal. A diferença. E esse é um contrabaixo passivo. Passivo, um contrabaixo de 900 e poucos reais da Strimber, né? Com o captador da Malagoli. E ó, timbreira, cara. Parece Fender. Parece Fender. Tem gente que compra baixo de 3 mil reais para aparecer com Fender. Esse é um contrabaixo de 900 reais e pouco. Então aqui, ó, eu fiz uma regulagem. O bass é o grave, deixei aqui, ó. Vamos ver. Você pode deixar 100 e vai aumentando. Vai tocando, né? Se quiser tocar tipo igual o Jaco, né? Aqui, ó. É o agudo, mais ou menos, ó. Né? Se você quiser tirar um pouco do captador do braço do baixo, quiser colocar um pouco mais de grave, tirar um pouco mais do agudo. Para não falar que eu estou utilizando outro contrabaixo aqui, né? Então vamos lá. Meu contrabaixo está tudo 100%. Volume do braço, da ponte e o tone. Só agora que eu tirei um pouco do volume do captador do braço para, né, dar uma focada no médio. Então, ó. Então aqui no bass é o grave, quiser dar mais grave. Quer dar aquele peso, né? Muitas vezes, ó. Você tem um baixo de 4 cordas aí, quer dar um grave igual a um baixo de 5 cordas, ó. Dá um pesão aqui, ó. Ah, eu quero mais agudo, um pouco mais de agudo. Entendeu? Tirar um pouco do médio. E aí, aqui você pode dar volume, né? Ó. Satura. Cara, tem
peso demais aqui, até de sobra. Então, seu baixo passivo aí não tem volume, com o pedal da Furman aqui, seu problema foi resolvido. Ah, eu quero um pouco de drive, né? Liga aqui, ó. Channel, ó. E aqui, né? Som limpo. E o som fica muito cristalino, cara, com peso cristalino. Tirar um pouco do agudo, um pouco do peso e tirar um pouco do volume do meu captador do braço. Vou colocar um pouco mais de médio. Quem gosta de solar, né? Deixo essa regulagem no pedal. Então, isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa é uma solução para quem tem um baixo passivo, quer um pouco mais de peso e possibilidade de equalização. E para você também colocar ali, acrescentar um drive, fica muito top. Deixa seu like, hein, pessoal, para dar continuação no vídeo. Gostaram, pessoal? Então deixa seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, né, pra gente postar mais vídeos aqui, dá aquela força. Quem ganha é vocês mesmos. Quer ser um aluno VIP? Site dominabaixo.com.br ou no WhatsApp 43998 1839 34. Você vai aprender técnicas, escalas, improvisação, arranjos, grooves e muito mais. Basta entrar nos dados que aparecem aí. Pedal da Furman você encontra no Mercado Livre e muitos outros lugares aí, né? E tem um site da Furman também. Então, esse daí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Tchau!